Tá no portão, tá no você? Portão você? É, aqui embaixo. Você, pai, você, pai. Fala aí. Você não tá indo dormir, não, não, cara. Não, cara. Você não foi? Você não foi? Você não foi indo dormir? Hoje, agora não. Tô esperando a galera entrar pra ir. Vocês têm que aparecer, tem lá, que aparecer lá em 10 minutos, senão você não consegue receber os prêmios. Prêmio, cara. Não, prêmio não. Não, prêmio não, né? Vocês vão receber sessão aqui do que? De munição? O que que é? Droga. O que que tá fazendo aqui, cara? Caralho, vocês não apareceram no Dominas, velho. Tem. O que que tem? O que que tem? Tem prazo, se você não sabe. Hã? Tem prazo, se você não sabe. Você não sabe. Qual que é o seu ID? Peraí. Quem é que tá atirando aí da faca aí?